say it's a matter of time. A thousand days and the sun won't shine before I come back to you. When I'm happy, nothing's going to stop me. I'm making my way home. I'm making my way. Яла булгеною сына сыней. Кирегін оғаға соларау. Кирегін оғаға соло чеге. Dizer o que penso dessa vida. Preciso de mais desabafar. Segura! A dizer e disse que falador passa mal e você me disse que cada um vai colher o que plantou. Vida perfeita, sei que nem tudo tá certo, mas com calma se ajeita por um mundo melhor. Eu mantenho minha fé, menos desigualdade, menos tiro no pé. Andam dizendo que o bem vence o mal, por aqui vou torcendo pra chegar no final.